parceria com Maiara e Maralisa. Ai, meu Deus! Olha, gente do céu, se eu encontrasse com a Simone, exatamente eu perguntaria isso. Você já pensou nas três juntas, Simone, Maiara e Maraísa? É demais pro meu coração. Vai ser legal. Vamos ver o que ela respondeu. Será que ela vai topar? Será que vamos vai ver. Vinte com Maiara e Maraísa, vem. O dia que quiser, a hora que quiser, eu tô pronto. Eita, mano. É brabo. Pronta, preparada e querendo. Você gosta sertanejo, Helena? Gosto, adoro o jeito que a Simone fala. Eu também adoro o jeitinho que ela fala, né? Ela é sincerona, uhum. Bem debochada, ela divertida. É muito engraçada. Gente como a gente. É. Né? Né, Miglis? Né, Miglis? Miglis. Tá, a gente te ama, Simone. Você gosta também da Maiara e Maraísa? Gosto também. Ó, quanto mais esse programa passa, mais eu tô tendo certeza que você é filha da Cecília. Então vamos falar...